esquerda, quiser aprender a bater com o fundo na tela, o importante é, depois que você preparou o movimento, a velocidade está aqui, ó, até o ponto de batida na bola. O ponto de batida na bola. Depois que você bateu na bola, é só a desaceleração. Então repare, preparou o movimento, executa, bate na frente do corpo e termina o movimento. Isso, continua de lado para quadra. Prepara o movimento aqui, ó. Estou preparando, esperando a bola. Peso atrás. Bato e termino. Meu corpo vai como? De trás para frente. De baixo para cima. Peso para trás. Como é que eu bato? De baixo para cima. Eu procuro fazer o quê?